Vocês têm coisas lindíssimas. É, a gente faz coisas vocês, a gente faz muito. E que todos eles pensavam que era possível por a aprovação, digamos, no Ministério das atividades que agora estão todas a perceber por um lado no Pronto, e eles perceberam-se que havia esta barreira que era possível ultrapassar. E com esta feira, na verdade, é possível que a produção também esteja dentro do de um leque de oferta para as pessoas se seguirem, não, e estarem em festa. Porque inicialmente temos aqui uma primeira parte que é da época do povoamento, em que temos especialmente animais, animal de carga de fruta. Depois temos aqui uma segunda zona onde podemos então ter a parte da empresa, como se depois se desenvolvem as atividades da ilha e começam a ter o seu poder, não é? E aí então, temos aqui uma mesa da empresa que estão nos trajes a rigor, podemos visualizar essa época. E temos também os animais, que depois foram sempre domesticados, e temos ali alguns, né? E entramos então na terceira parte, que é já o século XIX, início do século XX, em que temos uma exposição que mostra já algumas fotografias da época e algumas pinturas, e também uma zona de artesanato onde se vê tudo os usos e costumes e atividades que se praticavam no século XIX, início do século XX. Da reconstituição histórica dos primeiros criadores na comunidade, na casa da população.
A ideia é fugir de moda permitir que os alunos pudessem entrar, que eles começassem a ter uma divulgação legal. Né? Alguns formandos tinham aprendido como organizar eventos e a ideia então foi de encontrar um evento que fosse adequado à realidade aqui da população e como este foi o primeiro local a ser povoado, a população, então pensamos que o povoamento seria um ótimo tema. Mas isso também não foi da turma reativada, porque tivemos todos os alunos também de outros cursos da escola profissional, não foi? Foram vários cursos envolvidos, praticamente todos os cursos que foram ministrados na escola participaram. Uns na representação, outros de curso de mesa base, responsáveis pela parte de comes e bebes. O curso reativado foi responsável pela organização, pelo planeamento, pela gestão, mas todas as turmas participaram. É introduzir pessoas que já não estão a trabalhar há muito tempo, ou pessoas que estão no seu desemprego, estão numa fase de transição, de um tempo para o outro, e têm esta formação que lhes dão a possibilidade de adquirir uma nova profissão ou novamente entrar no mercado de trabalho. E aqui este projeto e outros que estão muito motivados para ter a nossa oportunidade. Obrigatório, até para avaliar e ver a possibilidade de melhorar uma atividade que se quer a grande maioria, perceber depois no futuro, para não ser erros, a criar tudo isso.